I am the knight. Vai lá para cima, vai lá para cima. Ele está lá em cima, seja-me que ele está lá. Ele está literalmente à tua direita. Sim, sim, dedo. Oh, goddammit. E só YouTube? Yeah, eu também acho que sim. Eu queria abrir a parede, só que eu pensei. Ah, o gajo já estava a me ver. Olha que as coisas. Yeah, o que é que eu estava com essa coisa? He was waiting for you to get in. Olha, a costa lá em cima! Aonde? Atrás. Atrás. Lá de cima? Não! Se tu que. Olha, juro, se tu gravares e fores ver. É assim que o gajo vira para trás. Ah, temos de ir à garagem. Fuck you,